já disponível o livro, o novo livro do Homem que Mordeu o Cão, nas livrarias, capa dura. Sabes que começou um movimento cívico à volta do livro, já vou falar disso. Título deste episódio: eu não tenho nada contra certas mochilas, mas se o meu filho me aparecesse com uma destas, punha-o fora de casa. Estava aqui a pensar na quantidade de mensagens que se encontram no Facebook, a começar com palavras como: eu não sou racista, mas... Mas... Ou: eu não sou homofóbico, mas... Essas pessoas têm de perceber que não há ninguém mais asquerosamente racista e ou homofóbico do que elas. Porque pelo menos as pessoas que dizem eu sou racista ou eu sou homofóbico, ok, são terríveis, mas pelo menos sabemos com o que contar, porque há uma certa transparência. Agora, pessoal que começa frases com eu não sou racista, mas... ou eu não sou homofóbico, mas... Pessoal, a partir do momento em que há o mas, lamento dizer que a primeira parte da frase cai por terra. Vocês são racistas e homofóbicos. Simplesmente estão a enganar-se a vocês próprios, o que é muito triste. Mas o que se passa, Marco? Bom, ponham os olhos neste pastor americano, Pat Robertson. Ali está um indivíduo que é uma besta homofóbica, mas assume. Pronto, antes de mais, eu gosto sempre das alarvidades que fanáticos religiosos conservadores dizem. A minha teoria é que não há ninguém com a mente mais perturbada e perversa do que as pessoas que apontam o quão perturbadas e perversas são as mentes dos outros. E a última deste pastor americano é fenomenal. Ele tem sempre boas frases. Desta vez ele disse, entre outras coisas, no seu programa televisivo, que os direitos dos homossexuais irão provocar Deus a destruir os mercados financeiros da América. Isto é fenomenal porque tu imaginas... para já é a economia no seu estado mais puro, não é? Isto é a economia. Imagina Deus lá em cima. O que é aquilo? Um homem na cama com outro homem. Toma recessão! Eu já percebi que este tele-evangelista olha para os homossexuais como criminosos que podem atacar à socapa qualquer pessoa, incluindo ele próprio. Podem atacá-lo. Uma das coisas que ele disse agora também foi: a única maneira de evitar o pior é haver uma lei que obrigue as pessoas homossexuais a usar roupas com uma cor especial que indique que se trata de homossexuais. Ah, tipo os judeus, não é? Exatamente. Pois, exatamente. Olha que coisa bonita. Ele olha para esses bonitos exemplos. Uhum. Ele acha que isto devia ser debatido e aprovado no Senado americano. E diz ainda esta frase, e passo a citar: dessa maneira, as pessoas normais saberiam que uma pessoa que usasse roupa dessa cor é um sodomita. E que dessa forma deveriam fugir dele a todo o custo. Tá bom, então. É provável que haja alguém que perante esta notícia esteja a pensar: eu não sou homofóbico, mas concordo com este indivíduo. Bom, e agora, a ideia mais bizarra de sempre ao nível da mochila. Não há dúvida que este método de financiamento de projetos que há agora, o crowdfunding, é uma excelente ideia. Basicamente, pessoas com projetos submetem-nos ao grande público. Cada pessoa do público, se gostar do projeto, dá uma pequena quantidade de dinheiro. E se tudo correr bem, tudo somado, resulta numa quantia que faz com que o projeto avance. Eu não consegui reunir todo o dinheiro necessário para um filme, apesar de ter reunido uma quantia simpática. Mas eu creio que o rapaz canadiano que inventou a mochila mais inovadora do momento vai conseguir juntar a quantia de que precisa para começar a fabricar esta mochila. O que é deprimente, e não digo isto com ciúmes porque ele conseguiu ou não, eu digo que é deprimente porque talvez eu tenha puxado um bocadinho a corda quando eu disse que esta mochila é inovadora. Porque, na sua essência, a mochila não inova nada. Tal como todas as mochilas, pode ser transportada às costas, abre com um fecho de correr. O que se passa com esta mochila não é tanto ser inovadora, é mais o facto de ser diferente de qualquer mochila que já tenha sido produzida na história da humanidade. E eu não sei se isso é bom, porque esta mochila é a reprodução fiel em tamanho aumentado de testículos. Testículos humanos incrivelmente realistas que uma pessoa pode carregar às costas com coisas dentro. Vi na internet, não que tenha andado à procura. O nome do produto é Scroton Tote. Ele está a pedir cerca de 40 mil euros para arrancar com a produção destas mochilas com ar de saco escrotal. Depois de produzidas, cada mochila custará 150 euros, o que me parece 150 euros mais caro do que uma mochila com ar de testículos devia custar. Pois. Mas o inventor disto está confiante. Ele tem um sonho: ver às costas de cada pessoa uma mochila em forma de testículos humanos. Ele é grotesco. Ele diz que haverá em duas cores: marfim e ébano. Nem sei se quero ver, mas de qualquer forma, portanto, uma pessoa vai ao Google e escreve não, o quê? Não escreves, não escreves. Não podes pôr scrot, tote. O Google explode. Eu vou pôr os óculos. Ele espera, muito sinceramente. Para já, não há muitas mais cores na natureza no que diz respeito a esta parte da anatomia humana, não é? Do que marfim e ébano. Que eu não queria ver isto. Ele espera que isso se torne numa moda. Enfim, no dia em que for moda carregar testículos gigantes às costas, creio que não haverá muito mais sítio para onde a civilização possa ir. Pois. Mas ao contrário do pastor Pat Robertson, eu sou tolerante no que toca às mochilas em forma de testículo. Consigo viver muito bem com isso. Há coisas que até podem ser engraçadas, mas isto não. Não é. É horrível. Não é.
É horrível. Pois é, eu não sei qual é a ideia. Foi um sonho de febre desta pessoa. Bom, ontem começou um movimento cívico associado ao livro O Homem que Mordeu o Cão, os clássicos, que é o movimento Um Exemplar de Pernas para o Ar. Já há hashtag e tudo. Isto basicamente consiste por causa daquela cena que tu contaste, que estava uma livraria que tinha o livro ao contrário. Cidadãos têm ido a prateleiras de lojas com livros do Homem que Mordeu o Cão, os clássicos, e viram um dos exemplares da prateleira de Pernas para o Ar. O que deve agradar tanto às pessoas que trabalham lá. Sim. Ontem algumas pessoas fizeram isso e puseram a foto no meu Facebook. Valha-me Deus. Isso é incrível. Portanto, já sabem, hashtag um exemplar de Pernas para o Ar. Podem ir numa loja e pôr ao contrário, só porque sim. Aliás, há pessoas de lojas que nos ouvem. Olha, por exemplo, na papelaria 13, não é? Em Vila Franca, Vila Franca de Xira, que põe aquela ardósia na entrada e que é fenomenal. Se eles tiverem lá o livro, podem perfeitamente pôr pernas para o ar num deles. Não, façam ao contrário. Ponham o livro direito e toda a loja ao contrário. Sim.